estava sentado na barbearia, porque havia uma barbearia e uma banca ao lado. Então eu estava sentado na barbearia. De repente estava a escutar música, de repente ouvi música, parou. Logo, o tempo que eu levantei para sintonizar a rádio, logo estou a ver a banca estava a acender. Então eu já não sei o que foi, eu acho que foi energia. Isso começou por volta de que horas? Se a memória não me falha, foi 13. Os bombeiros chegaram aqui a que horas? Chegaram depois de passar uns 30 minutos, 45 assim. Isso torna-nos mais preocupados porque sempre os resultados são os mesmos, através do curto-circuito, as informações que nós tivemos ontem para o mercado da FAE. E aqui também, quando nós chegamos, estamos a ter o mesmo também, presume-se de um curto-circuito. Isso nos torna mais preocupados, em menos de 24 horas, termos dois incêndios na mesma cidade. Isso torna-nos muito preocupados. Estamos a perder receitas, são receitas, não só nós como receita, são famílias que vão estar no desemprego, são famílias que vão para o desemprego, e não só porque aqui também existe empregado doméstico, também vão para o desemprego. Por exemplo, só darmos o exemplo da FAE, nós tínhamos feito um levantamento preliminar, havia 70 funcionários, de 70 empregados domésticos que lá trabalhavam. Fora nas casas dos mesmos também, que esses também vão ter problemas do emprego.